Wait a minute. Wait a minute. You ain't heard nothing yet. Wait a minute, I tell you. You ain't heard nothing. You want to hear twit, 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 twit? All right. Hold on. Olá. Bem-vindos ao Cinema Arden, e hoje eu vou falar um pouquinho sobre o surgimento do som no cinema. Não que o som seja algo assim novo demais no cinema, o som de uma certa forma está com o cinema desde que ele surgiu, porque era muito comum nos primeiros anos, nas primeiras décadas, nas salas de cinema ter sempre um músico acompanhando a projeção. Se fosse uma sala pequena, tinha pelo menos um pianista. Se fosse uma sala maior, mais sofisticada, mais luxuosa, podia ter até uma orquestra completa acompanhando as cenas. À medida que as imagens eram projetadas, os músicos ou o músico fazia o acompanhamento musical daquela cena para dar um pouco mais de emoção, de suspense ou o que fosse necessário para fazer a ligação de um com o outro. Mas o som, como a gente conhece hoje, os diálogos, os ruídos, tudo isso inserido no próprio filme, isso surge pela primeira vez no finalzinho da década de 1920. Mais precisamente em 1927, com o filme O Cantor de Jazz, que foi a grande aposta da Warner na época. A Warner foi o único grande estúdio daquela época a resolver investir no cinema falado. Você tem que entender que naquele ano, 1927, o cinema tinha mais ou menos 30 e poucos anos. E, curiosamente, já tinha se consolidado como uma grande arte narrativa sem dependência dos diálogos. Era uma arte que se expressava única e exclusivamente pelas imagens. O próprio nome Moving Pictures ou Motion Pictures em inglês, ou mesmo cinematógrafo, remetia a essa ideia de se contar uma história através de imagens. O som era uma muleta, digamos assim, que o cinema daquela época não utilizava. E o cinema, os cineastas daquela época, principalmente os alemães que fizeram um belíssimo trabalho com a escola expressionista, e os russos também, com os trabalhos do construtivismo russo, tendo à frente o Sergei Eisenstein, ou mesmo os americanos, a partir dos trabalhos e observações e experimentos do David Rock Griffin, que foi o cara que, de uma certa forma, criou o que a gente conhece hoje como linguagem cinematográfica, com o seu Nascimento de uma Nação. Eram cineastas, eram artistas que conseguiam contar suas histórias unicamente com as imagens e tinham chegado a um grau de sofisticação que na época era algo extremamente fabuloso. Mesmo para hoje é algo ainda fabuloso. Basta pegar, por exemplo, Aurora, do Murnau, que era um cineasta alemão da escola expressionista e que foi para os Estados Unidos. Aurora foi o primeiro filme que ele fez em Hollywood e é considerada a obra-prima do cinema mudo. Mas o cinema efetivamente aprendeu a falar. E esse primeiro trabalho, O Cantor de Jazz, como filme, ele não tem nada demais, ele é muito simples, muito bobinho até, mas ele entrou para a história do cinema como o primeiro filme sonoro da história do cinema. Traz Al Johnson, que canta numa certa altura do filme. O filme inteiro, por assim dizer, não é sonoro. Ele tem trechos em que você acompanha os diálogos, em que esse cantor de jazz, que não é nem bem jazz o que ele canta, canta. E isso deu a esse filme esse título de primeiro filme falado da história do cinema. Mas eu prefiro me destacar agora dois bons exemplos, para mim, os dois primeiros grandes exemplos de um uso muito inteligente, muito criativo do som no cinema. Ouso até dizer que foi a partir desses dois filmes que o cinema assimilou essa muleta e transformou os diálogos, os sons, os ruídos, esses efeitos sonoros em algo criativo, em algo completamente integrado à história, não apenas um simples suporte para funcionar como atrativo.
O primeiro filme que eu vou destacar é M, O Vampiro de Düsseldorf, dirigido em 1931 pelo alemão Fritz Lang. Fritz Lang vinha do grande sucesso de Metrópolis, feito um pouquinho antes. Ele já poderia ter utilizado o som em Metrópolis. A tecnologia já existia, ainda era algo muito recente, mas ele poderia ter utilizado o som naquele trabalho. Ele optou por não utilizar. Quando chegou a hora de fazer o seu trabalho seguinte, ele se utiliza do som. E o mais interessante, ele faz um uso muito interessante, muito inusitado, muito ousado, muito corajoso desse som. Primeiro porque ele faz um contraponto muito interessante entre o som que você escuta e a imagem que você vê. É como se um estivesse duelando com o outro. Em alguns momentos eles se complementam, em alguns momentos um antecipa o outro, mas eles sempre estão em posições diferentes. E ele também foi muito ousado e muito criativo a usar um tema musical para pontuar a aparição, a ação do criminoso. No caso deste vampiro de Düsseldorf, que era um serial killer que matava crianças. Ele assobia um tema musical e isso, de uma certa forma, apresenta esse personagem e sempre acompanha ele ao longo do filme. Sempre que você escuta aquela melodia, você sabe que alguma coisa ruim vai acontecer. E esse ruído, essa música cantarolada, é também a chave para a elucidação desses crimes todos. A forma como ele resolve tudo isso no filme é extremamente original e algo muito criativo, muito intenso, até mesmo para hoje. E olha que esse filme é de 1931. Um outro bom exemplo de uso criativo do som veio no ano seguinte, com o filme Ame-me Esta Noite, do Ruben Mamoulian. O filme, feito em Hollywood, conta uma história que se passa em Paris, tendo à frente do elenco o grande astro da época, o Maurice Chevalier. A cena de abertura do filme já é um deleite sonoro, porque ele mostra o despertar de Paris e os ruídos que vão surgindo gradativamente à medida que essa cidade acorda, até o nosso herói aparecer e fazer uma declaração de amor a Paris, depois fechar a janela e dizer que às vezes ela é barulhenta demais para ele. Essa sequência é muito interessante, mas uma sequência realmente a ser destacada, e é a que vocês vão ver aqui no final desse comentário. É uma sequência que mostra ele na alfaiataria onde ele trabalha. Ele é um costureiro, um alfaiate. Ele atende um de seus clientes e pouco antes desse cliente sair, ele cantarola uma música que diz como refrão: "Isso não é romântico? Isn't it romantic?" E faz alguns complementos, alguns versos complementares. O cliente se despede e sai cantarolando essa música. Essa música é ouvida por um taxista que está com um táxi parado na beira da calçada da alfaiataria. Um músico entra nesse táxi para ir para a estação de trem. O taxista cantarola essa música que ouviu do cliente, que ouviu do alfaiate dentro do táxi. O músico fica encantado com aquela melodia e começa a convertê-la em cifras musicais. Depois ele conclui essa composição, por assim dizer, dentro do trem. É ouvido por um grupo de soldados que está dentro desse trem. Quando esses soldados desembarcam, eles andam pelo campo cantarolando aquela música em coro. Essa melodia é escutada por um músico cigano que toca violino e está passando por lá, que vai até o acampamento onde os seus amigos estão, a sua família, etc. E ele começa a tocar essa melodia ao violino, acompanhado por outros músicos que estão com ele. E essa melodia que foi composta, foi falada, cantada inicialmente pelo alfaiate lá na alfaiataria, chega finalmente aos ouvidos da mulher por quem ele é apaixonado, que mora numa grande casa ali perto e está na sacada do seu quarto e escuta aquela melodia e canta aquela música que o seu amor fez para ela. É com essa sequência que a gente encerra o programa de hoje. Até o próximo Cinemarden.
Isn't it romantic? Soon I will have found some girl that I adore. Isn't it romantic? While I sit around, my love can scrub the floor. She'll kiss me every hour, or she'll get the sack. And when I take a shower, she can scrub my back. Isn't it romantic? On a moonlight light, she'll cook me onion soup. Kiddies are romantic. And if we don't fight, we soon will have a trope. We'll help the population. It's a duty that we owe to France. Isn't it romance? Isn't it romantic? Da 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 da. A very catchy strain. Isn't it romantic? Da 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 da. Oh, I forgot my cane. Oh, thank you very much. I'd better fix your tie. Da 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 da. Goodbye. Isn't it romantic? Da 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 da. Oh no, I need some air. Isn't it romantic? At last I've got a fare. Railroad station. Not too fast, I hate to take a chance. Isn't it romance? Isn't it romantic? To drive around the town. Isn't it romantic? Da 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 da. I think I'll take that down. Isn't it romantic? Da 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 da. I'll write some words as well. Isn't it romantic? Sitting in the train, as long as God can sell. Da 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 da. Isn't it romantic? Isn't it romantic? Romantic, he'll be strong and tall.